Voltamos com Prosa Cultural, hoje conhecendo esse trabalho bacana da banda Distintivo Blue, que tá com um disco novo, né? Todos os Dias, volume 1. Isso. Queria saber um pouquinho desse trabalho, como que ele nasceu, como que ele foi pensado. Fala um pouquinho pra gente. Bom, esse trabalho é o seguinte, a gente tem muitas músicas pra... A gente tinha muitas músicas pra gravar e a gente tinha pouca grana pra fazer isso. Então a gente dividiu o projeto em duas partes. É o volume 1 e o volume 2. A ideia era gravar metade das músicas no volume 1 e tentar, com ele, um apoio para a gente gravar o segundo. Uhum. E é o que a gente está fazendo. A gente vai lançar uma campanha de crowdfunding daqui a algum tempo para poder gravar o volume 2. E aí, depois que tiver os dois lançados, a gente faz um volume único, vai ser um CD duplo. Bacana. Um álbum duplo da gente. O disco também é totalmente autoral, só música de vocês. É, totalmente autoral. Só a última faixa que a gente tocou, botou uma música de Son House, que é um bluseiro das antigas, do Delta Blues lá. Rômulo tocando voz e violão, mas a única música que não é nossa no disco é essa. Bom, vocês lançaram esse disco em setembro, né? Isso. E desde então vem divulgando esse trabalho. Como que está sendo a receptividade do público para esse novo disco de vocês? Ah, tá muito boa. Inclusive, uma coisa que ajudou a gente bastante foi esse site que os meninos falaram, o Southern Rock Brasil, que ele colocou como destaque lá no site, depois ele pediu para que a gente mandasse um texto explicando faixa a faixa, tal, tanto que a gente foi a primeira banda a fazer isso no site, depois da gente, e aí as outras bandas também estão fazendo esse tipo de coisa. Uhum. Então, a receptividade tem sido muito boa. E tem uma questão também, assim, toda vez que a gente lança um disco novo, a gente atualiza uma coletânea nossa chamada Release, que geralmente a gente faz artesanalmente mesmo, e ela já esgotou várias vezes, a gente sempre faz de forma artesanal, né, numa tiragem menor, mas ela já acabou várias vezes já de lá pra cá, e sempre a gente tem que refazê-la. Que é um ótimo sinal, né? É. Aquele processo do yourself, né? É, exatamente. Que é do punk rock, tá vendo? A gente já usa uma coisa que não é necessariamente do blues, mas que tá na bagagem da banda. Legal. Bem, quais são os planos da banda pro restante desse ano, para 2016? O volume 2, já tem a ideia de quando que ele vai sair? Bom, o volume 2 a gente vai tentar, pelo menos, começar a gravar ainda em 2015. Uhum. Mas eu acho difícil conseguir lançar em 2015. Então, deve sair no primeiro semestre do ano que vem. A gente tá tocando sempre, tem as divisões da banda, o Diglett Joes, que sou eu, e Lavos. Tem o The New Old Joes, que é em homenagem àquela banda que eu falei no começo, da The New Old Jam, que é eu e Rômulo. Tem o Acoustic Trio, tem a banda completa. Em dezembro a gente vai participar de um encontro de blues lá no Vale do Capão, na Chapada, que a gente participou ano passado. A gente está fazendo agora em novembro uma temporada dos Diglett Joes no Candeeiro Bar, todas as quintas-feiras. E no Shopping Conquista Sul também, todos os domingos às 18h, os Diglett também vão tocar lá. Quais são aí os meios de contato para o pessoal de casa conhecer mais o trabalho de vocês, saber onde vocês vão se apresentar? Bom, o principal é o site da banda mesmo, distintivoblue.com. E de lá nós temos os links para as redes sociais. Todas as outras são, por exemplo, twitter.com/distintivoblue. Uhum. A única que é diferente é o Facebook, que é Distintivo Blue Oficial. Mas a gente está no Twitter, no Instagram, a gente tinha no MySpace, mas a gente tirou. Mas tem no Toque no Brasil, por exemplo, que é uma... já não tão de mídia, né? Uhum. A gente tá em todo, palco MP3, vários. É só botar no Google lá que vai aparecer. Distintivo um Blue. Isso. Não fazer confusão com blues. Não é blues. E no site tem o link para todas essas redes sociais, inclusive nossa agenda atualizada, nosso site todo dia tem postagem nova, não necessariamente falando da gente, falando de outras bandas também, ou do blues em si. A interação da banda com o público de internet é bacana, como que acontece isso? É, total. E sem a internet, a Distintivo Blue não existiria. Primeiro porque tem esse trabalho que a gente faz de divulgação e de contato com o público direto. E porque a gente mesmo se comunica muito, a banda mesmo se comunica muito pela internet. A gente não se vê fisicamente muito, uhum. mas a gente está sempre conversando pela internet, mandando música, um grava alguma coisa, manda, o que você acha? Isso aqui, você pode melhorar nisso. Ou também grava alguma coisa, manda para o outro, ou gravou uma letra, manda. A gente está sempre interagindo pela internet. Então, sem ela, não dá para trabalhar direito, né? Meninos, eu quero agradecer demais a presença de vocês aqui no Prosa Cultural hoje. Parabenizar pelo trabalho, desejar sucesso aí
com mais sucesso ainda, né, com o trabalho de vocês. E, claro, espero vocês mais vezes por aqui, mostrando trabalhos novos. Quem sabe no volume 2. No volume 2 já fica o convite. A gente que agradece o espaço da TV UESB. A gente sempre pôde contar com o apoio não só da TV, como da rádio também, que é um parceiro importantíssimo aqui na região para a gente e para outras bandas também. Muito obrigado e a vocês que estão assistindo, uma boa noite. Bom, e você aí de casa, eu espero que tenha curtido esse nosso especial de hoje com a banda Distintivo Blue aqui no Prosa Cultural. Lembrando que você pode entrar em contato com a gente através do e-mail prosacultural@uesb.edu.br. Nosso próximo encontro, quinta-feira que vem, às 7h30 da noite, aqui na TV UESB, e a gente encerra com mais músicas da Distintivo Blue. Contar a minha história pra ver você chorar. Me chamam de covarde, mas vou me justificar. É que eu não posso e nem consigo sair deste caminho tão errado, me livrar deste conflito. Sou tão fraco, imagine que detesto sua fraqueza. Por isso eu não resisto, eu piso em quem defesa. Então eu canto meu blues pra me justificar. Eu sei que ser assim é complicado, mas nunca tentei mudar. Na batalha que é minha vida, só pra metaforizar, eu sou um cavaleiro que não sabe duelar. Por isso eu canto meu blues pra me justificar. Eu sei que ser assim é complicado, mas não consigo mudar. We'll be right back.